Tá, quem começa? É sério, vocês acabaram de chegar, gente. Vamos fazer outra coisa. Ah, vamos jogar. É pra festa começar a ficar animada. Essa coisa só serve pra beijar os outros. Vocês querem se beijar aqui agora? Todo mundo já se pegou dessa roda? Eu acho que você tá com medo de jogar. Eu? Com medo? Vocês estão demorando demais, eu giro, tá? Você decide. Desafio. Eu desafio você a beijar o Dan. Tá, minha vez de girar.